três processos, 48.500, 33.89, 2011.00, 34.18, 2012.14. Proposta de abertura de audiência pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento das propostas referentes à terceira revisão tarifária periódica da Companhia Jaguari de Energia, a CPFL Jaguari, agora a partir de 3 de fevereiro de 2013, bem como para o estabelecimento dos limites dos indicadores de continuidade DEC e FEC para o período de 2013 a 2016. Diretor relator, doutor Julião Coelho. Bom, senhores diretores, a proposta de revisão tarifária está detalhada na nota técnica 360 da SRE e a proposta de definição dos limites para os indicadores DEC e FEC está detalhada na nota técnica 141 da SRD. Ambas as notas técnicas são de 2012. É um relatório. Procuradoria. A Procuradoria faz uma manifestação conjunta para os itens 3 e 4, opinando pela abertura de audiência pública, nos termos do artigo 4º, parágrafo 3º da Lei 9.427/96. Senhores diretores, eu vou só destacar aqui os números mais relevantes do processo. Como a gente está abrindo audiência pública, eu não vou fazer a leitura do voto por completo, até em razão do elevado número de itens que nós temos na pauta. A proposta da SRE conduz a um reposicionamento de menos 7,57%, com efeito médio ao consumidor de menos 7,81%. Aí tem o quadro subsequente ao item 8, em que estão detalhados todos os custos que levam a esse efeito. O fator X, eu já estou no item 11, o X produtividade está fixado em 0,37, conforme a proposta da SRE, e o X trajetória de custos operacionais ficou em 0. Acho que são esses os números mais relevantes. O mais é o detalhamento que deve constar do voto para ir para a audiência, mas eu penso que é dispensável a leitura do restante do voto. Eu só vou destacar aqui no item 27 que a SRE propõe a rejeição do pleito da distribuidora de realização de ajustes na empresa de referência do segundo ciclo antes de sua atualização, com reconhecimento como componente financeiro dos custos advindos da incorporação de redes particulares e da edição de novos diplomas normativos, como a Resolução 414. Então, isso não está previsto no PRORET, a SRE propõe a rejeição desse pleito. Nós traremos nossa posição final quando houver o encerramento da audiência e quando for o momento de votar a homologação da revisão. Quanto à DECFEC, está aí a partir do item 30, o trecho do voto em que cuida do assunto. E aqui não houve grandes controvérsias entre concessionária e área técnica, no caso a SRD. Passo, portanto, ao dispositivo. Do exposto, considerando que consta dos processos em tela, voto por determinar a instauração de audiência pública mediante intercâmbio documental no período compreendido entre 11 de dezembro e 12 de novembro de 2012. 11 de outubro e 12 de novembro de 2012. Tá. O motor tá difícil de pegar mesmo. E sessão presencial em 24 de outubro de 2012, município de Jaguariúna, estado de São Paulo. Para colher subsídios à proposta de terceira revisão tarifária periódica da Companhia Jaguari de Energia e definição dos correspondentes limites dos indicadores de DECFEC. É o voto. Em discussão? Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. De decido determinar a instalação de audiência pública mediante intercâmbio documental entre 11 de outubro e 12 de novembro de 2012, realização de sessão presencial em 24 de outubro no município de Jaguariúna, no estado de São Paulo, com o objetivo de colher subsídios e informações para o preparamento das pós-referências à terceira revisão tarifária periódica da Companhia Jaguari de Energia, além de definir os correspondentes limites de DECFEC para o período 2013-2016.